A fuselagem e a asa do avião estão na base aérea do Galeão, onde serão analisadas por técnicos do CENIPA, o órgão da aeronáutica que vai investigar três fatores: o humano, que avalia as condições físicas e psicológicas da tripulação, o material, em que é visto o projeto e a fabricação do avião, e o operacional, que investiga a interação do ser humano com a máquina como, por exemplo, o plano de voo e as condições meteorológicas. Tudo isso com o único objetivo de identificar condições inseguras de forma que nós podemos finalizar o nosso trabalho na emissão de recomendações de segurança que tem o objetivo de tornar a aviação no estado brasileiro mais segura. Os dois motores do King Air C90 foram levados para Brasília, onde também serão periciados. Um deles está com um cabo preso à hélice. É uma série de outros fatores que são investigados individualmente, por equipes, e depois é juntado esse quebra-cabeça, vamos dizer assim, para se ter uma finalidade de prevenção, porque o CENIPA não busca culpados, certo? Ele busca fatores que contribuíram para poder... Uh, trabalhar na prevenção de outros acidentes iguais a esse. A avaliação feita por técnicos do Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos deve levar em conta o fato do avião que levava a cantora Marília Mendonça e outras quatro pessoas ter batido em um cabo de energia antes de cair. Foi esse o fato principal que causou o acidente. Agora, por que ele estava naquela situação abaixo do nível de voo que ele deveria estar é o que vai, é, é a incógnita que vai ter que ser explicada. Apesar de não ter o objetivo de apurar a responsabilidade criminal do acidente, o Cenipa deve informar a polícia sobre todas as descobertas importantes para o inquérito. A Polícia Civil de Minas aguarda os laudos periciais considerados fundamentais para a investigação. Não há prazo determinado para o fim da análise, mas a expectativa é de que o trabalho seja feito no menor tempo possível.